Parabenizar o Gilson por esse requerimento. Eu estou no meu terceiro mandato. E até no segundo mandato, esses móveis, eles eram doados para as entidades, para as igrejas católica, evangélica, espírita, eles fazem sempre um trabalho de ensinamento da palavra. E através desse ensinamento, eles precisam de mobiliário. E muitas das vezes foram doados para as igrejas, para ONGs, para creches. Só que nesse terceiro mandato, diz que não pode fazer essa doação. No passado podia. E são comunidades que precisam de estrutura. ONGs que estão iniciando o seu trabalho, não tem uma mesa. Antigamente, a prefeitura fazia doação através de um ofício. Desde que as ONGs, as igrejas, são legalizadas. Elas são prestadoras de serviço para a comunidade. Então, eu acho que tem que rever essa questão e voltar a agir doando para as creches, doando para as ONGs, doando para as igrejas. Por quê? Automaticamente estará ajudando a comunidade. Agora, está lá parado? Vai fazer leilão? Vai vender a preço de banana isso? Sendo que daria para ser usado pela comunidade? Então, foi muito bom esse requerimento, Jesus. E precisa rever essa questão. Claro, tudo dentro da legalidade, tudo dentro da lei. Agora, se tem uma lei proibindo, eu acho que precisa mostrar para nós, vereadores, para que possamos passar isso para as pessoas, para as ONGs, que sempre têm nos procurado.